Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Eletrohélio. Se você curte esse tipo de vídeo, se inscreva no canal, dá o seu like para que você possa ajudar o canal a crescer. Enfim, hoje eu quero mostrar para vocês como consertar o ventilador Mallory. Vou ligar para te mostrar o barulho. Está fazendo muito barulho e é preciso trocar a bucha. A bucha está ruim. Só depois que eu desmontar que eu vou saber se o eixo está ruim também. É que você verifica. O eixo ele pode ter folga assim, mas de lado não. Você faz um movimento assim, se tiver a folga aqui, aí essa bucha está ruim. Essa bucha aqui ela está boa. Provavelmente a traseira aqui, é a bucha traseira que está ruim. Mas vamos lá. Estando aqui, eu vou remover essa caixa de engrenagem para te mostrar como está a bucha na parte traseira desse ventilador. Pelo barulho que ele estava fazendo. Aqui você vê a folga. Tá ouvindo o barulho? Vou dar uma ligada nele. Tá batendo, a bucha tá gasta, a bucha traseira. A folga é de lado, ó. Ela gastou. Vi? Essa bucha aqui gastou. Agora um detalhe, se você for tirar esse eixo aqui, ele prender aqui, não tente tirá-lo. Troque as buchas sem removê-lo daqui. Bom pessoal, esse aqui, como não está muito apertado, eu vou ver se consigo tirá-lo. Tá saindo justinho. Porque às vezes essa bobina aqui, ela foi feita de maneira muito apertada aqui. Quando você vai puxar o eixo, o rotor agarra aqui, ó, e arrebenta os fios. Aí destrói o estator. Aí se o eixo tá bom e é só a bucha traseira, aí você não tira ele daqui. Deixa ele aqui. Ficou ruim, olha só como é que ela gastou. E gastou em pouco tempo. Aí essa bucha aqui vai ser substituída por esta. Vou te mostrar como remove. Tá vendo aqui essas travazinhas aqui, ó? Você vai com uma chave de fenda, levanta aqui com todo cuidado. Como ela gastou. Você vai com a nova.
coloca e vê se vai dar pressão. Experimenta primeiro aqui. Aqui tá dando uma ótima pressão, mas há ventiladores parecidos com esse, que aqui dentro você tem que botar uma arruela grande, né? Ou fazer um anelzinho assim, de um enchimento aqui, para dar pressão, para a bucha não ficar solta aqui. A bucha não pode ficar solta assim. O que tá aqui é a parte que segura o óleo aqui. Uns vem esse felpo, outros vem esse tipo pó de serra. Aqui você vai colocar o óleo, de preferência esse óleo mais grossinho, que é o óleo 40, para motor a diesel, porque ele leva muito mais tempo a secar, né, do que outros óleos. Só botar e fechar de novo. É simples, não é difícil. Às vezes calha dessas travazinhas aqui quebrar. Aí a opção é você pegar uma broca fina com a furadeira e fazer 2 furos, assim um do lado, outro do outro, assim na mesma direção, e botar um parafusinho com porca para segurar a bucha. A bucha ela não pode ficar muito presa e nem muito solta. Ela tem que ter movimento para você poder centralizar o rotor, né? Isso aqui é fio de alumínio, isso arrebenta à toa. Então, o máximo que você puder não remover, é melhor para você. Bom, pessoal, essa folga aqui, ó, ela não atrapalha o ventilador funcionar, mas se deixar muito, o eixo vai ficar andando para lá e para cá. Então, essa folga você tira com essas arruelinhas de fibra. Aqui eu ainda não fechei o motor. Aí você coloca, mas você tem que deixar uma folguinha, porque também não pode ficar sem folga. Bom, pessoal, agora eu já diminui a folga e vou fechar
o motor. Bom, pessoal, já fechei o motor. Se caso esteja prendendo um pouco, você dá uma batidinha assim, ó, mas bate nessa parte dura aqui, ó. Evite bater nessa parte aqui, porque se você empenar isso aqui, fica muito difícil de centralizar. Então você bate na parte dura. Ó, ele está centralizado. Eu não bati aqui, ó. Tem que... Agora eu vou dar uma ligada, sem a caixa de engrenagem no local. Esse barulhinho aí é porque ele é de controle remoto. Então toda vez que chegar a corrente, faz esse barulhinho. Ele é de controle remoto e é também manual. Não está mais fazendo barulho, esse é um barulho natural dele mesmo. Bom, pessoal, é isso aí, o ventilador está montado e agora eu vou ligá-lo. Agora é o barulho natural dele. É isso aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Esse aí é o ventilador funcionando.